A minha papa isso, a melhor chugai e uma guitarra sandia e bebeu e uno le rosa messagei feito e lei tá Santiago que eu mandei tá sentindo o tá usando sol com deu essa parte de bebê o elemento de papo isso tá sentindo ali e bio tu é esse é o quanto e tenta tentar e deixa.